Caraca, maior ainda. Olha esse. Outro. Esse é borboleta, hein? Hã? Tá precisando de um azulzinho, né? Vai me avisando aí. Demorou, vou lá. Caraca, sexto. Ih, vai sair. É o sexto. Faísca. Depois fala quem te bota, não, acontecem as paradas sinistras. Arthur! Vocês foram levantando eles aí pra mim com a hélice. Olha o tamanho dos amarelos, caraca! Sucesso! Tentou ir pra galhada, né? Oi? Estão tudo no mato, é? Onde vocês estão aí? Tinha um cardume aí. Onde vocês estão aí, tinha um cardume bom aí. E lá vamos. Piranha, cara.
Piranha na superfície.